David Machado. Boa tarde. Essa palestra vai ter um foco bem específico para tomador de decisão em órgãos governamentais. Algumas coisas podem ser aplicáveis na iniciativa privada, talvez a maioria delas, mas tem um foco bem específico. Quero ressaltar aqui que eu vou expressar, não falo em nome do CERPRO, nem de qualquer entidade do governo. Nesse momento aqui estou apresentando uma palestra como pessoa física. Muito bem. Do ponto de vista do tomador de decisão, a principal vantagem, a principal diferença e a principal dificuldade parecem ter a mesma resposta. Pode parecer estranho à primeira vista, mas a gente vai tentar analisar aqui as repercussões, os efeitos disso aí, porque nem tudo é bom num cenário ou aplicável nesse cenário. Nós vamos ver a adequação. Então, eu prefiro apresentar a situação, as diferenças, características que fazem a diferença frente a outras alternativas, para que qualquer um, todos possam julgar no seu cenário, nas suas condições, na sua cultura, na sua equipe, na sua empresa ou instituição, ou o que tem como ambiente, se é aplicável. Projeto Debian não é uma empresa, é algo diferente. E algumas características que eu considero aqui relevante para esta análise é aquilo ali. É maduro, surgiu em 17 de agosto de 93, bem estruturado, tem processos definidos, tem a meritocracia como um fundamento básico cultural e também é muito ético. Algo bem definido que a gente vai ver adiante, que efeitos isso vai ter. Vou começar aqui a apresentar alguns medos secretos que eu tenho visto de forma recorrente entre gestores. Alguns deles são mais comuns, outros incomuns, outros nunca ninguém viu. Mas são perguntas que causam receio. E é esse tipo de dúvida que eu vou querer esclarecer aqui com vocês para aplacar esses medos. Como pode ser bom se posso usar gratuitamente? Eu acho que é uma das coisas bem comuns. E a gente vai, ao fim dessa apresentação de 30 minutos, chegar a um fato analítico. A mais comum, talvez, seja essa. Quem fará implantação, migrações? Quem resolverá problemas? Quem fará o treinamento? E quem será responsabilizado em caso de erros ou falhas? São bem recorrentes. A quem eu poderia processar não é muito comum, mas já ouvi também. Agora, esta aqui ficarei sob jugo do fornecedor, vão me ameaçar durante uma crise, o gestor de uma empresa ou de uma instituição já deve ter visto esse filme alguma vez. É bem comum. Como negociarei em posição de força? Como... Isso é uma dúvida que eu vou mostrar para vocês o que pode ser feito. Há custos ocultos, vendas casadas, aditivos, armadilhas inescapáveis? Isso acontece com uma assustadora frequência. Quando você descobre que comprou uma coisa e para aquilo funcionar vai precisar de outra, que por sua vez vai precisar de outra e outra, e vai causando um efeito dominó. Como conseguir que façam o que eu quero? É uma coisa muito comum para o gestor. Como é que ele vai trabalhar com alguém que não é uma empresa? Tá? Vou arriscar minha carreira entrando nessa seara de utilizar software livre, de que não vem de uma empresa por trás?
Aliás, o Debian não tem uma empresa, tem muitas empresas por trás. Vou perder o controle das informações-chave? Isso principalmente para órgãos públicos, entidades governamentais, eu coloco assim como privacidade. Eu vou mostrar para vocês adiante algumas situações graves que podem aparecer e que pouca gente presta atenção. Ficarei em risco jurídico de imagem pública? Pode me denunciar por alguma decisão errada? Bom, TCU está aí, gente. Desejos secretos. Como reduzir meu custo de com TI? Ah, eu acho que é a mais comum de todas. Um corolário dessa pergunta é: como fica o meu TCO? E às vezes isso não é bem estudado, né? Como obter vantagens diretas e indiretas nas negociações com a se não é uma empresa? Como reduzir meu estresse? Isso em algumas empresas TI não é solução, é fonte de problemas. Gente, já passamos dessa fase. Tem solução para o gestor dormir mais tranquilo. Como maximizar o resultado e minimizar riscos e custos? Como alavancar a carreira? De forma a obter resultados positivos da instituição e a produtividade da minha equipe? Como ter agilidade na solução e não esperar 2, 3 anos para algo ficar pronto? Como ter equipe fazendo algo motivadamente, capacitada, você não precisa ficar tocando a equipe para frente. Dá a missão e está pronto. Missão dada, missão cumprida. Como manter o controle? Para o gestor, isso é uma coisa importante. Na negociação, na implantação, na operação diária e na renovação de contratos. Como é que eu vou ficar numa posição de força na hora dessas negociações? E como saber o que acontece? Como eu falei no início, a ideia agora é falar em diferenças. Diferenças e cada um julgue no seu cenário se isso é bom ou se isso é ruim. Talvez para o gestor a mais importante diferença seja escolha. Capacidade, o direito de escolher, ter alternativas para resolver o problema e não ficar amarrado a uma só alternativa, tudo ou nada. Debian não precisa de licitação, mas os prestadores de serviço em torno de Debian não é contra negócio, precisam licitação. Ética, tudo às claras. A tranquilidade de estar fazendo algo que não vai ter efeito colateral negativo juridicamente. Publicidade ou imprensa positiva é muito melhor para o gestor estar dando boas notícias publicamente do que explicações. Controle e previsibilidade da TI, do TCO, da segurança da informação. Por não ter custos escondidos, você consegue fazer um planejamento. Você passa a ter controle de prazos e custos. Controle do fluxo de caixa. Você decide quando gasta e como vai gastar o dinheiro, ou a verba da empresa, da instituição. O controle real, porque você sabe, vai poder estar tudo às claras. Vai estar na mão do gestor o controle, e não daquelas armadilhas inescapáveis em aditivos de contrato, de licitação. Tá? Por causa dessas armadilhas, muitas vezes acontece que o TCO apregoado em alguns outros softwares acaba sendo uma ilusão perigosa. Se tu analisar no Em 6 meses, 1 ano é uma coisa, 2 meses, três anos, 2 anos, 3 anos, e as coisas vão mudando de figura e vai virando uma bola de neve. Por isso, tu tem que analisar num cenário mais amplo. O fato de o Debian não esconder as coisas vai te possibilitar fazer uma análise bem criteriosa. O principal é que Debian não tenta te vender nada e também não tenta te cobrar nem te pagar nada. Ele trabalha com o conhecimento.
Então não está escondendo nada de você. Você vai ter estabilidade e segurança dos serviços de TI. Reboot, vírus e reformat. Eu coloquei ali porque é uma coisa mais comum em outros ambientes. Mas dentro do. Olha, para você fazer reboot num servidor que é de Debian, é praticamente só quando tiver que fazer atualização de kernel. E já está em estudos a forma de nem isso ser necessário. Vírus é uma coisa quase desconhecida. O tipo de problema é outro. A solução é. O problema se chama mais como worms. E existe um qualquer sysadmin que vale o salário consegue uma proteção bem razoável. E depois, claro, os ataques ficam mais complexos. Também tem soluções cada vez mais complexas para esse tipo de problema. Reformat? Ah, vamos reinstalar tudo de novo para ver se funciona. Poxa, isso não existe. Eu tenho uma máquina que é em casa. Vou usar um exemplo pessoal, não vou citar da empresa, tá? Depois eu vou pensar em algo que possa citar. Tem 8 anos meu desktop em casa, passou por 4 atualizações completas de sistema e nunca foi reformatado. E não perdi dados. O computador já está velhinho, já está dando uns problemas de mau contato, mas prossegue. 4 atualizações de sistema sem reformatar. E uso bastante. Desempenho e satisfação da equipe. Quem tem uma equipe técnica que se preza a si, a própria carreira, gosta de aprender. Essa equipe, quando tiver acesso a algo que fomente o seu próprio conhecimento e sua capacidade técnica, vai se entusiasmar mais. Minimização de riscos, privacidade. Alguém aí já leu a EULA de um software proprietário? Se você lesse mesmo até o fim aquelas páginas, ia se assustar. Por coincidência, 15 dias atrás, eu fiz uma ativação de Windows 7 num notebook de alguém aí. A pessoa comprou e pediu ajuda, né? Eu, tá, tudo bem, ajudo. Aí fui ler e depois mostrei para a pessoa, se assustou. Tá lá no papel, você autoriza que no caso essa empresa Microsoft acesse seu computador remotamente a hora que a prover para examinar se tem algum problema de segurança, algum software não autorizado, algum acesso, alguma modificação nos programas deles, ou se tenha qualquer outra coisa que ameace a integridade do sistema deles ou os interesses da empresa. Basicamente isso. Você mantém uma instituição governamental, quer mesmo que uma empresa privada fique vasculhando os seus arquivos, seus computadores? A gente tem que confiar plenamente na boa vontade deles? Eu considero um risco de privacidade isso, privacidade séria. Tem que tomar atenção nisso. Se o Debian não lida com dinheiro, uma vantagem interessante para o gestor público é a alavancagem de carreira. De que forma? Porque ele vai ter a escolha de destinar verbas para as atividades fim de sua instituição. Nem todo órgão público tem serviço de TI como objetivo. Tem que atender, digamos, o público, digamos, prestar um serviço de saúde. Esse é o objetivo fim. Em vez de ficar gastando com recursos de TI, a TI tem que prover uma facilidade e valer a pena que entregue esse serviço para a população. Ou, às vezes, como o SERPRO faz, para outros órgãos públicos, tem que valer a pena. A atividade fim é o que interessa. Quando o gestor pode investir mais e controlar melhor e não ficar já com quantidade de verba presa a um centro de custos, ele tem uma flexibilidade em termos de corte, quanto? 50 bilhões que tem que ser cortados, tem que ser parcimonioso com o uso das verbas.
Quando você diminui custos básicos, você vai poder ter relatórios positivos. Ou, com a mesma verba, você pode fazer muito mais, melhorar o seu serviço fim. E vai ficar mais interessante apresentar um relatório todo no azul para as instâncias superiores, né? E para quem é político, está nessa carreira política, gerar mais empregos capacitados e até fomentar mais empresas de suporte e consultoria é algo que já definiu eleições aqui no Brasil, né, gente? Isso é importante. Tem sua importância e é real. Mais algumas diferenças do projeto Debian. Para o Debian, a moeda de troca é conhecimento técnico e habilidades. E habilidades variadas. O projeto Debian em si está interessado em várias áreas de conhecimento. Quando você se reunir para debater como colaborar, como evoluir, como interagir melhor, tendo em mente isso, saber o que que interessa a outra parte é algo valioso. O Debian gostaria de ter mais advogados, mais designers, mais marqueteiros, relações públicas, tradutores, redatores e ainda nem falando uma linha de código. Então tem muitas outras coisas que também podem ajudar o Debian. As negociações em posição equilibrada e respeitosa é algo que eu já vi acontecer. Ou não acontecer quando tu está negociando em posição frágil. Com o Debian, vai ser muito mais simples travar um diálogo edificante, o produtivo para ambas as partes. Quando você vai negociar com os prestadores de serviço, se você vai fazer licitação para uma consultoria, o fato de tu ter alternativas vai te colocar numa posição mais confortável de negociar. Que nem umas semanas atrás ouvi a posição de uma pessoa, de um integrante do governo, disse, recebeu aquela situação, olha, você quer o preço é esse, você que não quiser, pode procurar outro. Só que não existia outra empresa que pudesse fazer, solucionar aquele problema. Então, o que que houve? Não tinha posição forte para negociar e teve que se sujeitar às condições impostas por aquele fornecedor. Quando você tem mais alternativas, fica mais claro tu enxergar que tu vai ter satisfação maior das necessidades da instituição, por exemplo. E tem uma alternativa melhor na oferta de pacotes, porque os participantes vão saber que mais gente, mais empresas podem estar competindo para aquela oferta, por aquele contrato. Uma coisa muito importante é isso ali, ó. Projeto Debian não ameaça o usuário, não força licenças de uso. Se você se mantém dentro da licença GPL, das condições de uso normais, não tem por que ficar fiscalizando, ah, quantas instalações você fez. Não, agora você tem que fazer upgrade, comprou mais CPUs, ah, tem que licenciar mais. Não existe isso. Não é assim. O Debian pode, eu botei ali pode com um certo ressalte, né, ênfase, para ser implantado e mantido pela equipe interna, sem licitações. Isso depende do teu cenário de treinamento, da capacitação, da preparação da tua equipe. Se ela já estiver pronta, pode ser possível. Se não, é recomendável, sim, você contratar, licitar suporte e consultoria para poder fazer algo corretamente. A tua equipe pode não estar treinada, pode ter desejo de fazer, mas não sabe ainda como fazer. Se você tem um cronograma estreito, pode não ter tempo hábil para treinar e implantar, criar, conceber e implantar a solução toda. Então, no processo, você teria que ir treinando a sua equipe para um dia assumir a condução. Licitações de hardware compatível com drivers GPL. Isso é um cenário ótimo. Quando você for fazer uma licitação, pedir isso aqui.
Pelo menos com suporte para Debian. Isso vai te resolver vários probleminhas miúdos ou e bem como que perturbadores no, na manutenção dos sistemas. Por que, que é vantagem ter esses drivers GPL? Você vai garantir upgrades mais tranquilos, mais uma robustez maior do sistema, o sistema opera mais estavelmente. Ou até um exemplo, se você está com um driver amarrado a uma versão de kernel e ele é fechado e binário, não pode nem ser recompilado, pode ser código fechado, mas você tem acesso à fonte. Você pode não conseguir fazer o upgrade de kernel e se isso for necessário, você está com um problema. Ficou preso. Então, você pode fazer uma consulta pública e licitações abertas para vários fornecedores de consultoria, implantação, migração, operação diária, manutenção e suporte externo técnico de vários níveis. Aqui eu coloquei como pergunta que pode ser conveniente ou não, lá no fim vamos voltar a esse assunto, requerer profissionais certificados LPI em vários níveis é uma coisa interessante? É. Sempre funciona a controvérsia, mas é bom debater adiante isso. Vamos voltar a isso. E tem várias fontes de suporte, de gratuitas a consultores e multinacionais. Tem vários consultores no Brasil, várias empresas de pequeno e médio porte, e até multinacional pode fornecer suporte para vocês. E consulta pública e licitação para treinamentos. Você vai precisar formar a equipe e mantendo uma equipe formada, a equipe técnica vai se sentir capaz de manter o sistema adiante e assumir as tarefas no futuro. E para você, como gestor, vai ficar uma situação mais ágil, porque a equipe vai estar dentro de casa, as soluções vão surgir mais rapidamente e até com um custo inferior, possivelmente. Mas cada caso é um caso. Com o Debian, você tem a viabilidade de licitações de serviços éticas claras e uma imprensa positiva. E isso é bom para o gestor público, imprensa positiva. Seguindo adiante, para vocês entenderem um pouquinho o que é projeto Debian, para entender de onde é que vem essas diferenças e para ver com que instituição vocês estão lidando. O projeto Debian é maduro, já bem antigo em termos de informática, tem um contrato social, gente, é uma organização não governamental, civil, mas tem um contrato social, tem uma constituição que define várias coisas, tem uma cultura vigente, objetivos, atitudes e comportamento recorrente, tudo ali é link, quem quiser detalhar vai poder depois acessar o PDF ou o arquivo que vai estar disponível na internet e vai poder analisar isso com mais detalhe. E se organiza muito bem. O Debian é uma estrutura grande e bem organizada. Isso é uma diferença que em alguns cenários pode ser boa, outras pode ser ruim, porque ele tem processos muito definidos. Às vezes você não consegue contornar o processo decisório, por exemplo. Desculpa. Ele tem uma forma de resolver as coisas. Algo para mostrar que programas de parcerias Debian, que é particularmente um time que eu sou participante, é quando uma instituição ou empresa resolve se aproximar e interagir mais proximamente ao Debian para trocar benefícios mútuos. E aí é que a gente começa a conversar em coisas que interessam para a empresa, coisas que interessam para a instituição. O Debian tem um time de garantia de qualidade, vocês podem ver ali. É bem formal e bem minucioso. O Bug Tracker tem um time de segurança e tem um time para definir processos de lançamento e decisões de lançamento. E ainda um comitê técnico que reúne algumas das unidades técnicas respeitadas, né, dentro da comunidade
para decidir disputas técnicas, decidir tecnicamente qual é o melhor caminho para algumas, ou uma forma de programar ou de empacotar dentro do Debian, coisas assim. Quando não, sozinhos os grupos de interesse, vão chamar assim, não conseguem chegar a uma conclusão e tem que prosseguir adiante o desenvolvimento. O Debian tem uma política de correção de segurança em vários repositórios, tem sessões, depois na palestra técnica mais adiante eu posso me detalhar nisso, mas os repositórios do Debian são muito grandes, são 29 mil pacotes nessa versão 6.0 e vai crescendo, para a próxima serão provavelmente muito mais. E garante por todo o período, e aí é que está lá no link, vocês vão encontrar o período exato de cada subseção dos repositórios, o garante por anos a segurança desses pacotes. Então tem algo definido, não é feito amadoristicamente. Tem um time de infraestrutura para cuidar do funcionamento da infraestrutura do Debian, do site, dos servidores M. Você pode encontrar ali o Debian Archive com versões antigas, isto é, ninguém força você a fazer upgrade, se você quiser pode ficar eternamente usando. Claro, depois que encerra o suporte oficial de segurança pelo projeto Debian, alguém vai ter que prover essas backports de patches de segurança para você, ou você vai ter que garantir a segurança de outra forma. O Debian tem uma política, um documento que define a política de desenvolvimento, como é que o que que tem que ser feito para ter uma distribuição tão grande com 29 mil programas juntos funcionando corretamente? Tem documentação para isso, tem vários processos ali. O New Maintainers é um processo formal para aceitação de novos desenvolvedores Debian, com os sponsors, que são os orientadores, e os mentors, que é uma turma que se predispõe a orientar no início do processo. O Debian Contributor, o Debian Maintainer, o Debian Developer são, vamos dizer, designações por atividade dentro do projeto. A gente volta a isso no escopo do suporte técnico. E na organização, vocês vão olhar lá no link de organização que o Debian tem muita gente trabalhando. E é uma organização voluntária e patrocinada e também com doações. É assim que ela existe há 17 anos. O que é, afinal, o Debian GNU Linux? Isso é um produto saída do projeto. Os diferenciais básicos para você, como gestor, pensar. Ele vai ter muitas facilidades para o administrador de sistemas e redes e facilidades para o desenvolvedor. Vai tornar a produtividade dessas pessoas, da sua equipe, muito mais satisfatória, muito mais satisfatória para o próprio profissional e um desempenho melhor para a instituição. Você, como gestor, está buscando isso, resultados melhores e mais rápidos. O custo total de propriedade no longo prazo acaba ficando menor devido a essas e as outras características que a gente já viu. A independência dos fornecedores, onde você escolhe, não é o fornecedor que dita o que você tem ou não que fazer, quando tem ou não de pagar. E os propósitos do projeto Debian. Você vai usar uma coisa que vem de um grupo de pessoas profissionais, voluntários, que têm uma cultura de excelência técnica. Isso ali embaixo, ó, fazer certo, em vez de fazer do modo acionistas primeiro ou marketing primeiro, faz muita diferença para você, enquanto usuário corporativo ou governamental. O interesse está voltado na solução do problema do usuário. E não em aumentar o faturamento, não garantir a lucratividade ou aparecer melhor primeiro na imprensa. As implicações disso aí são grandes para o gestor.
Vamos seguindo aqui. A funcionalidade, ele faz o que promete fazer, não mais, não menos. Eu também agregaria aí interoperabilidade. Num ambiente grande de instituição de governo, a gente tem que lembrar que existem outros sistemas, e ele fala muitos padrões e pode falar com redes Windows, por exemplo. Você instala aí um Samba, pode se integrar até como um Realm dentro de um AD, né? Então não vai ficar ilhado, não vai ficar isolado e não tem que ser tudo ou nada. Você pode começar a implantar serviços progressivamente. Os ciclos estáveis definidos num prazo conveniente. Em média, o Debian está levado 2 anos para lançar as últimas versões. E quer se fixar nesse prazo, entre 18 e 24 meses, com um prazo para garantir a qualidade. Aí volta aquilo lá, de excelência técnica. Uma coisa é atualizar 10 máquinas, outra coisa é atualizar 30 mil máquinas a cada 6 meses. É um negócio inviável. Além disso, Debian consegue fazer upgrades limpos entre versões e pacotes. Você pode fazer praticamente tudo remotamente. Tem ferramentas para isso, para fazer essas atualizações remotamente, e ele sai limpo, não tem que reformatar. Eu posso usar o meu exemplo pessoal de um computador que eu tenho em casa, meu notebook, não está aqui, mas felizmente é mais novo. Mas o computador que está em casa lá tem um deles que tem 8 anos, já vai bater em 8 anos e 4 upgrades limpos, saindo. Tem que ler a documentação, mas sai. Segurança. Tem um empenho pessoal, um compromisso pessoal das equipes envolvidas de manter a segurança e não esconde problemas. Pois não tem perda de vendas, o Debian não está tentando vender nada. Outro dia estava interagindo com um software aí proprietário de uma empresa e eles. A prática corrente é a seguinte: não tem bug. Ah, mas eu estou enxergando aqui, não tem bug. Não, isso não é um problema, não é um problema. Até que um mês depois, lançada a nova versão que corrige um monte de problema que não existia. É, que legal. Aí tem que usar a nova versão lá, etc. Fazer os upgrades, etc, etc. Vocês imaginam as implicações disso? Integração, tudo funciona em conjunto. Vocês imaginam os 29 mil programas têm que ser operacionais em conjunto. Alguns, claro, você não vai instalar os dois ao mesmo tempo, mas no mínimo isso eles dizem. Você quer remover o outro programa para funcionar e tudo tem que funcionar num sistema coeso, coerente. As abrangências, como eu falei, 29 mil pacotes úteis ao negócio, são coisas úteis que a gente utiliza. Tá? A estabilidade é lendária praticamente. Servidores Debian ficam no ar até fazer um upgrade do kernel, por exemplo, e no futuro até nem isso será necessário. Desempenho, Debian normalmente, isso é empírico, observação pessoal, vamos chamar assim, não é um benchmark científico. Mas em média, 20% mais rápido eu tenho notado, percebido, observado pessoalmente de novo, em 20% mais rápido que outras alternativas, em média. Manutibilidade, você tem muitas ferramentas para facilitar aquilo que eu tinha conversado antes, facilidades para o teu pessoal trabalhar. Escalabilidade massiva. 50 mil máquinas espalhadas pelo país. Como é que você vai instalar e gerenciar tudo isso? Tem como. Tem gente que já implantou redes grandes, geograficamente distribuídas, usando recursos desses como Phi Puppet. Esse aí, Gonico Software Automation, está sendo usado na Alemanha, por algumas prefeituras, para fazer administração de milhares de máquinas. E deployment de várias máquinas. Esse software aí é uma interface gráfica para esses Phi, Puppet, para fazer interface gráfica para LDAP e outras coisas. É uma janelinha mais bonita, mais integrada, integrando várias ferramentas. Mas tem ferramentas para fazer tudo isso aí.
E a gerenciabilidade, o sistema está sempre na mão. Uma implantação com pre-seeding massivo também pode ser feito. A personalização, configuração, tudo é configurável no Debian. E ali eu chamei, coloquei, quem quiser depois estude mais isso ali, vai ter os links. Debian Pure Blends são subprojetos dentro do Debian, usando coisas dentro, pacotes dentro do Debian, mas pré-configurados para um uso próprio. Digamos o Debian Med, voltado para necessidades de medicina e pesquisa médica, ou de pesquisa de neurociência, que nem eu vi agora, lançaram algo pronto para aquilo ali. Ah, mas não parece Debian, mas é Debian, ele está dentro do projeto Debian, às vezes criam programas novos, uma interfacezinha melhor, etc., diferente, apropriada para necessidade. A flexibilidade, isso é pouco conhecido, você pode gerenciar muito bem versões com misturando pacotes. O que que tem ali embaixo? Stable é o repositório oficial principal, digamos, do Debian. Mas você tem repositório de security, updates para coisas tipo antivírus, que muda toda hora, backports, e aí você começa a ficar interessante. Tudo é oficial, pode ser misturado. Eu em casa, vou usar um exemplo pessoal próprio, tá? Em casa eu tinha o Debian Lene 5 que tinha lá uma versão mais antiga de OpenOffice, BROffice, mas estava, depois passei a usar uma versão no backports com garantias, mas mais nova. E um Firefox lá, um iSwazel, ou iSwazel, que é a versão livre do Firefox, mais novo. E oficial, mantido dentro do Debian. Então você começa a misturar coisas e pode ter um sistema bastante estável. O mais estável é o stable, com o security. E às vezes, dependendo da situação, com updates, tipo antivírus. Precisa, ele muda. Mas você tem tudo uma decisão para utilizar aí. Testing, você pode misturar pacotes que ainda estão no testing na unstable e experimental, da onde vêm as coisas realmente novas. Tem um ciclo para passar de um lado para o outro, de um repositório para o outro. Para vocês compararem, tem uma distribuição derivada do Debian que usa o instável para lançar cada 6 meses. E a partir daí baseia até a sua própria versão de suporte de longo termo. E faz e resolve muita situação para muita gente. Agora imagina o que é a estabilidade do stable no Debian. Multimídia. É um repositório onde tem codecs e alguns outros programas que têm alguma necessidade de licença ou patente específica que não fica dentro do Debian. É mantido com qualidade, mas é uma coisa não oficial, integrante do Debian, mas é mantido por desenvolvedores Debian. Algumas opções de suporte técnico, a partir dali vocês vão encontrar alguns links. Muito interessantes, tem várias fontes de gratuitas até caríssimas consultorias, tudo tem seu lugar, tá? Uma coisa que perguntam frequentemente é que certificação tem o profissional Debian? O Debian não avaliza, ele apoia o Instituto Linux Professional. Tá? É o LPI. Tem várias questões dentro das provas. O Debian tem o cuidado de apoiar, acompanhar, orientar, integrar a equipe lá, ajudar para sair várias coisas de Debian lá dentro dessa certificação LPI. No momento é essa a situação. Você vai ter uma certificação bem cotada, vamos chamar assim. Eu diria aqui para trocar experiências dentro do comitê, do CISL, para discutir os resultados. Licitar requerendo profissionais com LPI, Debian Contributor, Debian Maintainer ou Debian Developer. Algumas empresas públicas já tentaram isso e obtiveram resultados variados dependendo da sua necessidade. Eu diria para iniciar, sim, ó, LPI é uma boa, não faz mal para uma empresa que está contratando suporte externo. Agora, alguém formalmente assim, titulado dentro do Debian,
Talvez o que te garanta mais é uma agilidade no contato. Você não conhece, não está integrado dentro da comunidade. Por exemplo, eu consigo me comunicar dentro do projeto Debian com uma facilidade um pouco maior que uma pessoa que nunca conheceu, não sabe nem endereço de e-mail ou site, desculpa. Então, pode ser produtivo, depende. Quando você tem alguém já que está formalmente dentro do projeto Debian, vai agilizar o contato. Mas não é uma condição exigida para ter isso, se dentro da tua equipe você já tiver gente que está ali nas listas de discussão todo dia, nos fóruns, no IRC, no site, etc. Não é exigido, mas tem que debater dentro do CISL essa conveniência. Requerer experiência em sistema de porte similar pode ser útil. Também pode te bloquear alternativas. Porque, às vezes, governo, nada tem o tamanho do CEPO praticamente aqui no Brasil. Às vezes, um banco, uma enorme rede de industrial, etc., pode chegar perto. Mas o CEPO, por exemplo, é o maior cliente da América, maior empresa de informática da América Latina. Então, tudo é grande aqui. Dependendo das situações de vocês em outras instituições, podem se esbarrar nesses problemas e vai ter que debater qual é a conveniência ou fixar um limite um pouquinho abaixo. Listar com critério viável. E outra coisa que pode ser interessante é fracionado, diminui o escopo, porque licitar de início ao fim no Linux e tudo envolvido em software livre pode ser uma coisa muito, muito grande. Pouquíssimas empresas vão ter equipes tão grandes para suportar isso. Pode ser conveniente, pode ser que não. Eu acho que, principalmente em empresas menores, órgãos menores, é melhor fracionar o escopo disso, porque vai poder lidar com maior número de opções. E licitar o hardware compatível. Tá? Vai ter mais estabilidade, desempenho, segurança, integração, e os upgrades ficam mais fáceis. Isso a gente já tinha falado. Algumas fontes de informação também para quem quiser pesquisar depois. Eu vou abrir agora, a gente está correndo um pouco aqui, para perguntas. Eu tinha recebido já uma pergunta por e-mail do senhor Fabiano Saldanha, da Polícia Civil do Estado. Vou ler um pedaço aqui. Pode passar para a câmera? Só estou enxergando. Ah, o pessoal está me enxergando. Adotamos Debian como distribuição padrão, mas encontramos algumas dificuldades. Gostaria de saber como vocês lidam com situações como softwares não homologados, fornecedores e fabricantes que muitas vezes oferecem pacotes apenas para distribuições como Red Hat e SUSE, e não homologam a utilização de outra distribuição. Gostaria de saber se o SERPA adota alguma política de atualização, sair uma nova versão estável do Debian, como isso acontece? São duas perguntas. Bom, uma experiência que vai ser muito útil para vocês é participar desses debates do CISL. O SERPRO começou a resolver esse dilema, o ovo ou a galinha, eu chamo. Então quebrou esse círculo vicioso. Como? Usou o dinheiro. O governo é um comprador de peso. E qualquer instituição de governo é desejada pelos fornecedores. Porque quando está empenhado o pagamento, está garantido. Pode demorar um pouquinho, mas vai ter a garantia de pagamento. E normalmente paga preços interessantes, vamos chamar assim. Então o SERPRO começou a fazer o seguinte: eu quero hardware que seja compatível, vamos citar alguns nomes claros aí, ó, com Microsoft Server das variadas versões, Red Hat Enterprise, com SUSE e com Debian. A partir da versão X, no caso, agora a gente tem usado da 5 em diante. Ainda não atingiu o ponto de querer só hardware que funcione com driver GPL.
o hardware tem que já ser compatível para ficar mais fácil esse desatrelamento. Mas colocando ali, resolveu esse dilema do hardware. Alguns sistemas de software proprietário para o SERPRO agora, começaram a ser licitados com suporte contratual para Debian. Aí tu chega a uma situação curiosa, no site do fabricante não lista, mas o SERPRO tem um contrato licitado que garante por 5 anos o suporte técnico ao Debian. Então a gente está usando o Debian com suporte da multinacional. E eles garantem o funcionamento através, ressalte-se, cuidado, há firulas jurídicas nisso aí, através de um representante no Brasil. Por exemplo, há anos que a comunidade sabe, principalmente se o drive for GPL, vai funcionar, os problemas serão mínimos. Resta agora para, como é que chamam, a matriz de compatibilidade por contrato está sendo definida. Uma outra alternativa interessante seria debater dentro do âmbito de órgãos públicos das variadas esferas, tem o CISL, que é federal, talvez venha a existir algo assim em âmbito estadual, para o caso do Fabiano Saldanha, formatar licitações em grupo. Se a gente, pessoa física, em grupo, pode comprar, poderia talvez o governo comprar em grupo e depois formatar licitações em grupo que depois receberiam aditivos por variados órgãos. Não sei, não sou jurista, não sou especialista em lei de licitações, isso teria que ser debatido. Tá? E aí, por exemplo, negociando em bloco, ficaria mais simples. Porque é que eu, pessoa física, posso ir num site de compras em grupo e negociar grandes descontos ou melhores condições de serviço. O governo também poderia fazer isso. Instituições de governo. É uma sugestão, cabe debate e de repente pode envolver até uma reformulação de alguma lei, algo assim, que possibilite essa vantagem da negociação do órgão público. Gostaria de saber se o SERPRO adota alguma política de atualização, se é uma nova versão stable do Debian e como isso acontece. Na equipe que eu estou, a gente gerencia hoje 70 servidores, uma equipe bem pequena. Bem pequena e ainda tem que fazer a evolução futura de tudo, planejamento dos serviços. Basicamente assim, se você tem todo o seu software, digamos que você montou um servidor de arquivos, pô, tu pode fazer isso só com software livre, mesmo com SAML, então o upgrade é tranquilo. Mas quando você tem uma aplicação dentro, em cima desse servidor, ela está prestando um serviço, você vai ter, porque essa aplicação é tua, né? O software pode ser até de terceiros, você vai ter que fazer um ensaio de teste de homologação para saber. Eu posso citar um caso da equipe onde a gente está, que precisa do PHP, por exemplo. Será que a nova versão do PHP vai ser plenamente compatível com a aplicação que o serviço está entregando? É uma aplicação própria, não está no repositório do Debian, porque outra equipe, o Debian, já fez o teste das coisas dele, que estão no repositório. Isso você já sabe, mas... E a sua aplicação feita em casa, ou comprada de terceiros, alguém vai ter que testar. Eu espero ter respondido a pergunta sim. Tem mais alguma pergunta? Não sei se no auditório ou vindo de fora. Bom, eu vou repetir a pergunta. Pode falar então. Assim, pensando sobre aquela questão... Seja sintético para eu poder repetir a pergunta, eu venho o microfone. Aquela questão do policial, eu estava pensando o seguinte: existe aquela questão, por exemplo, de alguns fornecedores de banco de dados, talvez esteja passando por esse problema, que, por exemplo, vou pegar casos claros. Na Microsoft exige-se que o seu profissional seja o servidor de dados, seja o Windows, no caso do SQL Server. No caso da Oracle, um dos fornecedores é Red Hat ou. Então, talvez uma outra solução, tipo, eu pergunto se eu acho que isso é viável,
seria o seguinte: além de analisar o sistema operacional, analisar se outro fornecedor de banco de dados, por exemplo, Postgres, que em conjunto com o Debian resolveria uma enormidade de problemas, por exemplo, a questão de, por exemplo, será que o Postgres vai funcionar bem em Debian? Alguém garante isso? Essa é uma pergunta. Agora, se você chegar com uma Oracle e disser assim, olha, eu quero usar Oracle com Debian, a Oracle pode te responder, não garanto. Então, talvez se passe esse tipo de pergunta pela pessoa que te mandou a pergunta, que é o oficial, no caso, e talvez, pensando que nós vamos acontecer o seguinte, bom, talvez eu não tenha dois problemas, não é só. Bom, o colega Livre perguntou quando tu tem uma aplicação que te exige algo e não abre mão de atrelar toda a cadeia. Por exemplo, o colega ali citou o banco de dados Oracle, que exige ou o Unbreakable Linux, ou deles mesmo, ou Red Hat, ou SUSE. E aí ele fez a seguinte pergunta, ou da Microsoft, que exige, se tem SQL Server, que exige o sistema operacional deles para poder funcionar. Bom, é aquilo que eu chamo de você começa a reduzir suas escolhas. A pergunta dele é como resolver isso, se não tem alternativas. Olha, hoje em dia, os bancos de dados livres, eu posso citar porque a gente usa Postgres, SQL, já atende muitas, eu digo muitas, das necessidades dos usuários de outros bancos de dados proprietários. E é uma solução livre. E passa pelo crivo de muita gente. E está no repositório do Debian. E é estável. Um exemplo aí, a gente agora está implantando o Expresso em nuvem. E a gente consegue saturar o link de rede nos backends, utilizando Postgres. Replicando e balanceando carga. Coisa que até pouco tempo não era conhecida dentro do mundo livre. Replicando sincronamente e balanceando cargas. E ainda temos folga para saturar mais links de internet, de 10. A gente está usando quanto? 10 gigabit? 10 gigabit. Isso aí. 1 gigabit, eu acho. Conseguimos 100 megabytes. Basicamente isso. Batendo ali. Então é possível. Tem aplicações que vão requerer um esforço de migração, pode ser? Tem aplicações que têm recursos tão esotéricos que não possam ser atendidas ainda? Pode ser? Cada caso é um caso, mas alguém tem que se perguntar, afinal, está valendo a pena pagar por núcleo de processador, por tempo de suporte, em vez de eu poder ter várias opções de suporte técnico que eu escolha e poder instalar em quantas máquinas eu quiser? Pode, cabe essa pergunta. Pode se prever um caminho. Eu não vou tratar aqui de migração, mas migração corporativa é um negócio que não pode ser feito amadoristicamente. A gente tem que prever um cronograma de pelo menos 2 anos, 3 anos ou mais. O Banco do Brasil está levando, acho que já vai bater uns 10 anos no plano de migração deles. Está sendo feito cuidadosamente para não haver retrocesso ou não haver problemas imprevistos. Tem toda uma outra palestra de migração corporativa que vai trata desses pilotos, planejamento, grupos, etc. Espero ter respondido a tua pergunta e ajudado outras pessoas. Tem mais alguma pergunta aqui? Tem alguma pergunta remotamente? Faz alguma pergunta desse assunto? Então tá, gente. Vamos passar para outro tema? Lucas? Sim. Tem a outra apresentação ali já? Tem que trocar o outro. Esqueci
duas. São duas. Bom, aqui agora o foco vai ser um pouco mais técnico, vão começar a aparecer jargões, né? Nomes técnicos. Então quem estiver assistindo remotamente, se prepare para algum palavreado um pouco mais técnico. Não sei se todos assistiram, mas as duas primeiras folhas vão só são da outra apresentação, mas vão ter um enfoque mais técnico. Facilidades para o administrador de sistemas e rede é uma vantagem que o gestor de TI ou sysadmin vai se encantar. Quem é que ainda não sofreu com o inferno de dependências? Quem é que não sofreu por não encontrar um pacote? Ou quem é que não sofreu quando foi tentar tirar um pacote RPM, por exemplo, e aí tudo desabou na sua cabeça? Ah, essas coisas aí são muito interessantes. E algum dia, se alguém se preocupar em encontrar, ler a documentação de um programa chamado AutoApt, é uma coisa estupenda, você não imagina quantos bravos guerreiros tombaram para desenvolver aquele programa. É uma... Um canivete suíço, ele descobre o que o seu programa, que não seja Debian, por exemplo, ou até pode ser Debian, vai precisar para instalar. Você pode pegar um programa binário, até um programa proprietário, e ele vai analisar chamadas à biblioteca e descobrir que pacote contém a biblioteca que foi chamada. Te apresenta umas opções e você pode decidir, ah, eu instalo esta ou aquela. Normalmente a default é melhor mesmo, normalmente. Mas é uma excelente ferramenta para você iniciar a resolver problemas de software binário, às vezes proprietário, que você não tem acesso. Tá? Facilidades para o desenvolvedor, tem Debian é desenvolvido por programadores. E já que está sendo feito por eles, inventaram uma miríade de ferramentas para facilitar a vida, tem tudo quanto é linguagem e zilhões de scripts para resolver problemas de ambiente, para facilitar a vida do desenvolvedor. A cultura da excelência técnica leva, é um diferencial de que quem está nessa área de administração de sistema ou desenvolvimento vai perceber logo nos primeiros dias utilizando um sistema Debian. Porque o pessoal é muito minucioso. Se eu olhar aquele documento Why Debian for Developers, você vai ter uma noção melhor do que é a cultura vigente dentro do projeto. E por que o pessoal preza isso e se esforça tanto para conseguir um sistema bom tecnicamente, que eles possam mostrar para os colegas que entendem o que ele está falando e que aquilo é uma boa solução. Tá? E aí se deixa para trás essa história de vamos faturar, ou de vamos nos dar bem em cima do sistema ou dos clientes para fazer certo. A interoperabilidade que eu falei já antes da funcionalidade faz o que prometeu fazer. Não faz hipérboles de marketing e nem esconde o que não faz. Está tudo lá, é aquilo, é a dura realidade, é assim e é abrangente e faz. E fala com os outros, não é inimigo de outros. Você pode ter, e o CEPO está implantando em clientes, redes integradas. Tem isso. Rede local em Debian. Em clientes que têm redes Windows também. E não se estressam. Os ciclos estáveis definidos, como você sabe, pode se planejar melhor.
E tem suporte e segurança para aqueles 29 mil programas. Não é bem todo dentro que tem a política lá. Você vai ver naquela FAQ que tem seções com diferentes suportes. Mas outras distribuições, por exemplo, escolhem suportar só o que está no main ou o que está no CD. Se você for olhar o que é uma licença de suporte de uma empresa proprietária ou que forneça Linux comercialmente, você vai olhar lá, você não pode instalar nada fora daquilo que está nos CDs ou no repositório de atualizações. Ponto. Não pode nem recompilar o mesmo programa com flag diferente sem perder o suporte. Então tem que tomar cuidado com isso. Os upgrades limpos, como eu falei, vai gerenciar um upgrade em 10 mil máquinas. Isso não é uma tarefa para ser levada com. Reformar, leva um técnico até o local. Você às vezes está esparramado ou pelo estado ou pelo país e tem que ficar deslocando gente para ir com um CDzinho para instalar. Poxa, gente, isso é complicado e caro. A segurança, o Debian não escondeu. Nem mesmo um problema grave que aconteceu com uma chave SSH há uns anos atrás, uns 2 ou 3 anos. Não escondeu. Foi uma má decisão de alguém, foi. Aliás, quem encontrou foi uma auditoria interna de segurança. O Debian tem isso, time de auditoria interna de segurança. Encontrou e viu o problema, identificaram, e era uma linha de código. Identificaram. E anunciar, tem que fazer tais passos aqui, ó. Ah, é ruim? É ruim. Ah, é um prejuízo de imagem? Daí, não estamos vendendo. Nós queremos que o usuário fique seguro. Tudo funciona em conjunto. Isso aí eu já expliquei antes. Quem está chegando agora, são os 29 mil programas funcionando sem um brigar com o outro. Alguém aí, às vezes, já passou numa plataforma proprietária. Instala um CAD, não pode ter editor de texto, porque tudo fica brigando um com o outro. Aí instala uma atualização de browser e derruba todo mundo. E é um circo, um balaio de gato, um saco de gato. É, né? As DLLs se batendo e uma escrevendo em cima da outra, né? É, tem dessa. Aliás, o CERP passa um problema sério com essas DLLs, porque tem versões de idioma. Tem programas que o SERP desenvolve e tem que ser específico, um conjunto de fix packs para um idioma específico. Se você trocar o idioma do sistema operacional, dá problema. É estranho, mas é frágil. Estabilidade. Quem está na área técnica ou não conhece ou pode pesquisar isso, vai descobrir. Sistemas Debian ficam de pé. Anos até. Claro que por conta da desatualização de kernel, às vezes tu tem que fazer os reboots. Mas não é algo que desabe sozinho. Você não tem que fazer reboot toda noite, que nem eu já vi aí sistema em produção acontecendo isso. Desempenho. Debian é rápido, é enxuto. Gasta pouca memória. Pouco recurso de máquina. Tem decisões técnicas dentro do projeto que tornam o kernel mais menorzinho. Ah, mas não é tão fácil, ah, os drivers não estão tudo dentro. Mas aí o sysadmin escolhe o que vai fazer e ele toma a decisão em cima da máquina. As ferramentas, a escalabilidade, aquilo que nós estamos falando de órgãos de governo, às vezes espalhado por vários locais. Essa aí, ó, eu tinha falado antes, FI, Puppet e Gonical Software Automation. Tem links aí na apresentação. Quem quiser depois acessa e clica lá e vai estudar. Para gerenciar em escala massiva, tá? Massiva, para gerenciar muita, muita gente, geograficamente distribuído, isso tem anos. FAI é uma ferramenta que tem vários anos, está estável, está madura e evoluindo. Gerenciabilidade, você pode fazer tudo. Gerenciar mesmo, a máquina fica na mão, é aquela sensação de que o sysadmin tem o controle. Pode personalizar e transformar um Debian puro, que continua puro, mas transformá-lo quase de forma, virar outra coisa bem diferente. Pouca gente vai reconhecer, mas ainda é um sistema Debian.
Debian por Blend, depois vocês vão ver, tem até Debian Júnior, que transforma a máquina em algo quase um videogame educacional para crianças. E isso aqui eu vou detalhar mais para sysadmins aqui. Flexibilidade de gerenciar versões com APT. Você pode ter benefícios de uma distribuição de atualização semestral com a estabilidade, ou quase toda, nesse caso você vai começar a misturar, mas aí tem que manter tudo por pacotes dentro do Debian, usando os pacotes Debian, não vão instalar de tar.gz diretamente. Aliás, tem até como usar com check install, instalar meio na mão, mas é um pacote bruto, gera um pacote Debian, ou até um RPM você pode instalar com Alien, pode instalar dentro do Debian, mas aí não tem todo aquele cuidado minucioso que um desenvolvedor Debian dedicou o pacote para ter algo bem funcional. Então você pode ter uma versão nova de Apache ou de PHP no servidor, puxando do backports junto com o kernel estável. Ou se lá nos updates ou surgir algum kernel muito novo e muito interessante, podem decidir colocar ali. Normalmente vai aparecer no backport. Os updates têm a política de ser para algo voltado para atualizações constantes para ser útil. Tipo antivírus, anti-spam, às vezes tem que mudar o engine para poder manter a utilidade. O Debian Multimedia, que tem codecs e alguns softwares que não devem estar por motivos N dentro do repositório principal. Mas essa mistura com apt-pinning, que tem links para explicar ali como é que se faz isso tecnicamente, torna a flexibilidade do sistema muito, muito grande. E você não tem que ficar sujeito a uma coisa instável, você mantém algo bastante estável usando esses truques. Ah, se você misturar um pacote de instável ou de testing, aí a coisa é mais aventureira, ou aventurosa, vamos dizer, audaciosa. Vou usar a palavra audaciosa. Tem como colocar ali a apresentação de novo? Ah, já apareceu no pequeno. Quase. Oh, legal. Dá para continuar. Algumas novidades do Debian Squeeze. Estas ali são as arquiteturas oficialmente suportadas no projeto Debian para esta versão. Vocês podem ver ali Spark e PowerPC, que também são usados em computadores maiores, alguns bem grandinhos, um que eu vi num data center, bem grandinho. Armel e MIPS pode ser em dispositivos portáteis. IA64 Itanium. E ali eu fiz uma ênfase com S390. Não é muita gente que sabe, mas para nós aqui dentro da esfera de governo, mainframe, Big Iron. Isso é bem interessante. Há muita gente na equipe. Uma boa parte, digamos, pelo que eu me lembro, do uso de mainframe está na Alemanha. Tem empresas lá que só suportam, se vivem, sustentam de suportar Debian dentro do mainframe, em instituições lá. E mainframe não é bem para jogar videogame que qualquer um que tem em casa, né? Coisa muito grande. Tem que justificar o gasto.
Aqui no Brasil temos até desenvolvedores Debian que ajudam no desenvolvimento de mainframe. Debian Live CD oficial. Aí pergunta, ah, por que levou tanto tempo? Porque levou mais tempo para fazer certo um Live CD. É tecnicamente correto. Agora, o Backports é um serviço oficial dentro do Debian, está inserido dentro do domínio Debian, antes não era, e é mantido com uma política mais restrita de atualizações de segurança. Então, passa a receber uma manutenção, em vez de tanto quanto na boa vontade, com uma política própria de manutenção de segurança. O Updates também passa a ser um serviço oficial, tipo, ah, lançar o antivírus novo, aí ele passa a ter manutenção de segurança. Você escolhe se vai trocar a versão de antivírus. Antivírus? Peraí, não dizem que o Windows, vírus é coisa de Windows e Linux não tem vírus? Pois é. Linux é bem usado como filtro de mensagens de arquivos para máquinas Windows. O fato de ele não se contaminar com o que ele está observando o torna muito interessante para utilizar. Vamos dizer que ele já chega quase praticamente imune, completamente imune, para botar as mãos naquele arquivo infectado e passar. Então tem o CLAN-AV, por exemplo, que é um software de IA agilíssimo. Chega de hora em hora a ter atualizações, agilíssimo, e mostra como é que você pode fazer o seu próprio arquivo de assinatura e filtragem de vírus. Por que que isso é importante? Que já se soube de ataques muito ferozes, agressivos, que se espalhavam em velocidade muito grande dentro de uma rede. E se você vai esperar um dia para resolver o problema, pode já ser tarde demais. O sysadmin que souber como criar sua própria assinatura para detecção de vírus, pode, bom, não vou esperar, eu mesmo faço uma, ou a minha equipe faz, e em 20 minutos bota filtragem aí e já protege a rede Windows. Tu vê, o Linux se protegendo a rede Windows, né? Que interessante. O Debian Pure Blends é uma designação agora oficial e pública desses subprojetos dentro do Debian. Né? Então, pode-se fazer coisas diferentes e ainda Debian. Estranho, mas é. O Debian é um guarda-chuva de vários projetos tecnológicos. As mudanças, uma que pode ser interessante e eu vou mostrar, é diferente. Kernel todo livre, mas opcionalmente. Eu já mostro por que opcionalmente. O Debian lançou agora nessa versão. Não tem binário proprietário dentro do kernel oficial lançado na página principal. Como eu já tinha falado antes, você tem mais desempenho, estabilidade e integração dentro dos módulos de kernel e upgrades fáceis. Adiante. Ou agora vai ter uma imagem de ISO que serve tanto para USB, CD, DVD, Blu-ray, serve, funciona. Você carrega lá e vai. Mas também tem dificuldades para quem tem um hardware que não funciona com driver só livre. Tem lá uma placa de fibra ótica que só funciona com driver não livre. Aí tem a seção não free, o Debian não abandonou, só botou separado. Tem os links, e depois eu passo para vocês no meu blog, como buscar essas mídias de instalação alternativas que tem dentro do site do Debian, incluindo esses drivers proprietários. Então, para quem precisa, está lá. Leia a documentação, vai encontrar. Uma coisa que mostra que o Debian é guarda-chuva de projetos, uma organização com muitas facetas. O Debian lançou agora como oficialmente um preview tecnológico o Debian KFreeBSD, GNU KFreeBSD, que é o kernel, que não é Linux,
mas com ferramentas de user space da GNU. Sai daí! É um outro kernel, com outro grau de estabilidade própria, quem conhece, conhece. E está acesso para uma coisa interessante do ponto de vista do sysadmin, ZFS. ZFS é um sistema de arquivos muito interessante, mas por questões de licenciamento não podia estar atrelado no kernel. Pode ser usado só como no user space. Um sistema de arquivo de user space no Linux é bem mais lento. Mas você pode, de repente, ter um servidor de arquivos ZFS lá montado na sua rede e vai sim falar com a rede Linux transparentemente. E agora é oficial, isso está lá. Para quem não sabe, o Debian ainda mantém o GNU Herd, que um dia vai sair, a gente tem fé. A gente tem fé. Hoje o KFreeBSD foi lançado porque atingiu toda a porção servidora, mas no desktop, eu diria, tem uns, se alguém tiver números melhores, mas a última vez que eu soube, uns 80 ou 90% dos programas desktop estavam já portados para KFreeBSD. Então, por não ser 100%, tudo, então aí, tá bom, é oficial, mas é um preview tecnológico, tá? E o Herd, bom, o Herd ainda está lá com 60% mais ou menos. Pô, já é bastante coisa funcional. Dos 29 mil pacotes, 60% já funcionando bem. Mas ainda está cedo para dizer se quer um preview temporal. Mas um dia vai sair. A gente tem fé. Quem analisar vai descobrir que é um sistema bem interessante. E esperamos que aí no futuro um dia tu tenha alternativas de ver, usar onde for melhor. Tem mudanças, ali tem um link, quem quiser detalhar depois, mudanças no software mais conhecido de servidor. Ah, o Cherokee é uma coisa interessante, bem rápida, né, para bater junto, pau a pau, com o Light PPD, com o Nginx, é uma coisa interessante. Tem usuários lá, PHP novo, Postgres novo, Postfix novo, Samba novo, o Samba pode atuar como master do tipo NT4 ou se integrar num Realm do AD. Aí não pode ser master no caso do AD, mas ele se integra. Por isso que ele não briga dentro de uma rede proprietária. Ele pode entrar junto na festa e você ir fazendo migrações paulatinas. Pode ter serviço de arquivos lá separado, e serviço de impressão, pouca gente é avisada, mas o Samba também faz serviço de impressão muito interessante. Sequência de boot por dependências, isso mudou, também foi feita do jeito correto agora, né? Demorou mais, chegou depois, mas chegou certo, e faz uma, sem ser revolucionário, ser evolucionário, e aproveita bem técnica, padronização Linux Software Base, isso aí, eu acho que é o LSB, né? E agora, aproveitando os múltiplos processadores, você pode disparar, ele descobre que serviço, pelos cabeçalhos lá dos scripts, descobre quem tem que iniciar antes de quem e vai iniciando, e pode ter 4, 5 programas levantando, ou serviços básicos levantando simultaneamente, ou mais, dependendo de quantos cores você tiver, fica mais interessante. Isso pode tornar o boot bem mais rápido. Dependendo da máquina que você tem, pode ser bem mais rápido. Uma coisa que tem que tomar cuidado com isso, que o apt instala pacotes sugeridos também, mas você pode mudar isso. X e console agora tem o mesmo mapa de teclado para evitar conflitos de digitação, às vezes, entre scripts e programas gráficos. E o kernel mode setting, que é uma coisa nova aí, que pode fazer, afeta bastante os usuários de notebook. Fica mais confiável o suspende resumo. E pode usar dispositivo gráfico até mesmo sem o X. Tá? Também tem uma técnica nova de abordagem nova de segurança no LDAP.
Aí quem quiser vai ler os detalhes técnicos, porque isso é bem longo e a gente não tem tempo para isso agora, infelizmente. Alguns softwares desktop mais conhecidos, né? Software Center, agora também está dentro do Debian. Inclusive, eu quis colocar aqui, ah, por que, que isso é importante? Porque isso aqui agora, o Debian participou junto com várias outras distribuições. No futuro, Software Center vai ser a interface comum de todas as distribuições, todas não, mas várias distribuições Linux, né? Como Fedora, SUSE, eu acho que entrou nessa também, Ubuntu, claro, Debian, e os derivados vão vir junto nessa conversa. Se iniciou a resolver isso. O Software Center, para ser realmente útil, útil, útil mesmo, toda a funcionalidade, precisa que os pacotes suportem a noção de tags, que o Debian e o Ubuntu já têm há muito tempo, ou algum tempo, pelo menos, e as outras distribuições vão ter que achar suas formas de colocar dentro, porque se discutir chegou, é bem útil, pode facilitar a vida para o usuário. GRUB2, uma nova forma de fazer boot, aliás, cuidado, bem, bastante atenção nos upgrades de Debian mais antigo, GDM3, aqui uma coisa para desenvolvedores, Haskell, Ocam, Python 3.1, desde a 2.5 também estão dentro, e o MonoDevelop, e uma outra linguagem que, e essas são, vamos dizer, agora cidadãos de primeira categoria, vamos dizer, né, tá? Suporte pleno, completo e restrito dentro do Debian. Debian tem tudo quanto a linguagem praticamente já inventada, está ali dentro, tá? Uma que eu não está aí, eu anotei aqui, Scala. Scala no meio técnico está sendo muito bem cotada, bem inteligente. E o Facebook está migrando o Ruby para Scala em vários locais. É, então preste atenção nisso. Os caras são grandes em movimento. Muitos codecs agora passam a integrar o repositório oficial e a camada de áudio foi refeita no Debian 6. E daí? Quem está envolvido com jogos vai achar isso interessante. Um dos problemas para ter jogos no Linux era que a solução para ter áudio dentro do Linux era múltipla e desestruturada. E agora o conselho da tribo se reuniu e chegaram umas conclusões técnicas sólidas e tem uma camada de áudio toda refeita, que vai tornar a vida do desenvolvedor de games mais fácil, o que pode aumentar o número de games disponível para Linux. Algumas coisas interessantes no desktop ali, Cairo Dock, bem bonitinho, gostei muito, Cinerama, XDMX, o Disks, o HAL morreu, acabou, foi para o espaço, agora é o Disks, para fazer a detecção de dispositivos, tá? Muita gente vai saudar esse fim do HAL, acabou o HAL. Network Manager agora muito poderoso, tem uns que detestam, precisa de mim, às vezes quer fazer tudo na mão, mas para quem tem um notebook é inocente, vamos chamar assim, é muito conveniente ter aquilo ali, espeta o modem 3G, já vai falando, detectando, vai fazendo tudo para ti, escaneia a rede sem fio em volta, tudo uma maravilha, brinca e se diverte. Gnome VFS, para agora mapear de uma forma bem, bem, bem bonita, tecnicamente sustentável, né? Os dispositivos por baixo, até sistemas de arquivos, coisas que podem ser traduzidas em sistemas de arquivos de usuário, por exemplo. E aí vocês vão descobrir que coisas interessantes podem ser feitas. O Policy Kit, as controle de segurança de dispositivos agora está bem organizado, melhor organizado. O BR Office todo mundo conhece. Uma particularidade que alguns dizem, ah, mas não é o último BR Office. O Debian normalmente coloca backports de características que sejam muito interessantes
mesmo das versões mais novas. Notoriamente filtros de importação de documentos, famosos DOC, XLS, PPT, às vezes tem recursos que surgiram numa versão mais nova e o DM acaba incorporando dentro da versão que ele coloca ali. Então você vai ter 3.2, ah, mas não é útil. Calma, agora quando tem coisas das mais novas ali, pode já resolver sua necessidade. E é estável. VirtualBox também é uma coisa de desktop bem prática. Iceweasel, Chromium. Ah, o Chromium, que é o equivalente livre do Google Chrome. Tá? Livre. Livre. Lembra da privacidade? Quando você usa o Google Chrome, você pode estar enviando dados do seu uso e padrão de acesso de internet para que a empresa melhore seus serviços. Bom, né? Então, leia as letrinhas miúdas antes de aceitar alguma coisa. Novos desktops, tá? Todo mundo diz, ah, mas só tem GNOME? Não. O GNOME 4, o GNOME, o KDE 4451 Plasma, e tem aqui uma versão Plasma para netbook, e o XFCE são o que a gente chama de coerentes em artwork. Agora teve um bom trabalho das equipes, times de manutenção de cada um desses desktops, para fazer um trabalho muito grande de manter um visual e uma estabilidade coerente com tudo, todo o sistema. Então você vai notar uma diferença desses sistemas aí. Vamos chamar assim, são desktops VIP, a minha denominação, o Debian não considera assim. Aí você diz, ah, mas é só isso? Não, gente. Debian é velho? Não, gente. Olha ali embaixo. Leves alternativas. Se você contar aí, tem 33 ambientes desktop diferentes para escolher. Alguns funcionam até com maquininhas muito, muito limitadas. Tem um até para Palm Top. O E16 ali eu botei é o Enlightenment, né, que tem seus apaixonados seguidores. E lá embaixo eu botei o Sugar, que é o do LPC, gente. Tá aí, o Debian pode ter ambiente gráfico do LPC, voltado para crianças em ambiente educacional e idade escolar. Pode, você pode montar um emulador do hardware lá também. Tem todo o ambiente, mas tu vê, tem mais de uma escolha. Aliás, tem o que aí, pelas minhas contas, tem 37 ambientes para você escolher. Não é falta de escolha. Seguindo, novidades, multi-architecture. Eu vou passar pelas vantagens. Foi difícil fazer do jeito que o Debian está fazendo, não está concluído ainda isso, e vai ser provavelmente full supported multi-architecture para a próxima versão, mas já avançou muito, tanto que já anunciam publicamente. Não é só você rodar programinha de Linux 32 no. Na máquina 64 ou vice-versa. Aqui o que o Debian está tentando fazer, está caminhando, levando um bom tempo para analisar todas as situações, é aquilo ali, ó, cross-compile, rodar a biblioteca de qualquer arquitetura em outra. Rodar Linux no FreeBSD, Solaris, HPX e vice-versa, fazer uma mistura de binários instalados na mesma máquina, sem conflito. Mixed Engine. Ah, aí a coisa ficou difícil, hein, gente. E ABI, interfaces binárias diferentes. Dentro de um mesmo servidor, tu vai poder fazer isso. Então, quando vocês olharem ali os links que estão ali, se quiserem estudar, vão ver por que que não foi fácil. E como é que fizeram isso com maior detalhe? É bem longa as explicações, tá? Para o caso do sysadmin agora aqui, mudanças no processo de desenvolvimento e release para 20 mil, 9 mil pacotes. A distribuição aumentou, sofreu não, aumentou, sofreu com aumento tamanho,
têm mais trabalho para fazer e conseguiram manter ainda um prazo melhor e estão estudando ainda mais, porque os times se reuniram para redefinir processos de trabalho. Lembra que eu falei que o projeto deve ser estruturado, organizado, metódico, tem processos definidos, para descobrir como fazer mais com menos gente, ou com o mesmo número de pessoas, ou menos recursos. Isso ainda vai ter mais implicação, que eu já vou falar agora no Devon no futuro. Tá? Mas conseguiram fazer mais dentro do mesmo prazo. Esse tipo de debate é interessante para o administrador. Futuro. Eu vou falar embaixo, continuando o que eu falei ali, volto para o início. Suporte ao Debian estável por 5 anos. Isso é um debate. Por causa dessa reformulação dos processos internos, se debate se é viável as equipes manterem o Debian estável por 5 anos. E não são... Eu fiz essa pesquisa de um LTS há uns tempos, uns 3 anos atrás, eu acho que era o 804, não me lembro bem. Tinha uns 700 e poucos, eu tinha o número exato, tem que procurar o e-mail, uns 700 e poucos pacotes que estavam no main do LTS server, e 1.400, são números aproximados, gente, não sei exato, mas só para dar uma noção de grandeza. Do LTS desktop, que são 3 anos. Outra empresa, tipo de software licenciado, tem políticas às vezes maiores, 7 anos, mas define muito menos ainda o escopo daquilo ali. E o Debian quer discutir esses 5 anos para 29 mil pacotes. Isso é uma carga de trabalho enorme, e o pessoal quer ver. Está debatendo se é viável, talvez chegue a uma conclusão, talvez 3, 4 anos depois, né, somando. Hoje já é 3 anos praticamente, na prática, que o Debian assume que mantém 1 ano depois do lançamento de uma versão e mantém a versão anterior. Se leva 2, quer dizer que mantém 3. Se vai aumentar isso para 5 anos, estão estudando. Então, tem debate aí, as coisas vão ficando cada vez mais interessantes. Outra coisa muito interessante que está em debate, gerando cada vez mais interesse dentro da comunidade do Debian, é isso aí, Constantly Usable Testing, desculpe o meu inglês. Debian Cut, o que é isso? A cada período curto, digamos 3 meses, 6 meses, 1 mês, ainda não tem prazo definido, mas seria um período curto, chegariam dentro do repositório testing, que está sempre evoluindo com uma frequência rápida. Quem mais evolui é o unstable. Né? E o experimental explode de vez em quando, né? Mas tem as coisas mais audaciosas lá no experimental. Mas não faça isso sem um adulto por perto. Tá? Mas o teste é bastante estável. Vários meses depois do lançamento de uma versão release estável novo. Qual é a proposta? Na equipe, ao time de lançamento, estou explicando mais ou menos, tem toda uma documentação para vocês ali. O time de lançamento vai chegar, ou subtime dentro do time de lançamento, vai fazer, olha... Hoje, nessa data, o testing está numa consistência boa. Pode instalar e botar os programas sem um atropelar o outro, o X está funcionando, etc. e tal. Então, vamos fazer o seguinte, um snapshot. Quem baixar os pacotes hoje, vamos garantir que funcione. E aí, tu seguraria as versões esse mês, digamos, e não atualizaria o CUT da tua máquina por 1 mês, ou 3 meses, ou 6 meses. Só segurança, eventualmente. Tá? Ou, quando tivesse um problema grave de segurança, saltaria a versão. Porque o testing tem algo assim. Né?
Pode mudar a versão, mas iria continuar funcionando, seria uma garantia de funcionamento, tá? Não é tão estável, não é tão seguro quanto o stable, junto com backports, update, mas é muito suficiente para necessidades de desktop. E aí tu ia ter versões muito novas, né? Então, digamos, de mês em mês, ou de 3 em 3 meses, de 6 em 6, ainda não está definido esse prazo que seria gerado um corte, né, na distribuição teste. É um conceito novo, né, diferente, e o pessoal acredita que vai gerar um resultado interessante, principalmente para o usuário doméstico. Para o usuário corporativo, eu diria que misto, fazer apt-pinning, misturando repositório de stable com backports, com updates, é uma coisa mais sólida e que resolve muito bem a necessidade corporativa. Poucos usuários dentro da empresa grande vão ter necessidade, ah, eu tenho que ter o último dos últimos Firefox. Poucos. Mas aí você baixa do backport, bota lá, ou talvez até do teste ou do stable. O fato de tu ter as opções de controlar o nível de estabilidade e confiabilidade da tua máquina específica é muito interessante. A máquina está na mão do sysadmin. Antes das perguntas e respostas, eu queria mostrar isso aí. Quem viu outra palestra deve ter visto, tá? Repetindo aqui, no caso, para quem já viu, ali algumas links com opções de suporte técnico e a certificação profissional apoiada, não é endossada, é apoiada. É o Debian, como projeto institucional, é muito simpático, não assina embaixo, é simpático e colabora muito com o Instituto LPI para fazer provas que tenham questões de Debian ali dentro, tá? Então, uma dica quando forem contratar suporte, pode ser já, né? Se quiser, se acharem necessário, pedir certificação. Só que lembre que LPI não é um LPI. Tem LPI por níveis e dentro de cada nível tem mais de uma prova e especialização. De repente, tu está querendo fazer um banco de dados e não adianta ter um certificado em aplicação web. Ou não é tão útil assim, né? Não tão útil assim. Licitar requerendo profissionais, há debate, resultados variados, tá? Experiência em sistemas de porte similar pode ser contraprodutivo, tu exigir isso. Tem que estudar, debata com as outras empresas a conveniência disso aí ou não, ou caso onde isso seja necessário. Critérios mensuráveis de aceite, isso às vezes tem critérios subjetivos e tornam difícil. Fracionar o escopo da licitação, para quê? Pouca empresa vai suportar todo o Linux, software livre inventado na face da Terra. Só grandes multinacionais. Aí tu limita as tuas escolhas. Melhor dividir por sistema operacional, por banco de dados, por aplicação, por algo assim. Fracionar para ter mais candidatos. E licitar com o hardware. Isso aí você sempre tem que tentar fazer para evitar problemas de suporte. Você vai ter os upgrades fácil, integração, desempenho e segurança melhor. Tá, gente? Vamos abrir para perguntas agora. Se alguém tem alguma pergunta técnica que eu consiga responder, se tem alguma remota, por exemplo, tá, confere agora. Tem alguma pergunta aqui no auditório? Um escopo mais técnico, talvez. Se quiser voltar para outra palestra também, não tem problema, temos aqui. Diga. Cliente padrão deve ser o Binomio 3 para nos passar? Tem CDs e DVDs e Blu-rays prontos para mais de um ambiente. Aqueles quatro ambientes que eu citei ali, quatro? KDE, Gnome,
Inori Plasma, Netbook e X-Face 3. 3,5, digamos. Tem pronto CDs que já carrega com aquilo ali. Tá? Mas, digamos assim, se você não disser nada, ele vai carregar com GNOME, vai instalar e carregar GNOME. Mas lá nos diretórios de imagens, tem pronto. Você olha um pouquinho lá, tem mais embaixo nas listagens a imagens de para KDE, imagens para XFCE. Então tem alternativas prontas. Mas nada impede você instalar mais de um, tirar o outro depois, não tem problema isso. Debian é flexível e não desaba, não é um castelo de cartas assim, tá, gente? Não se preocupa, dá para fazer bastante coisa. Não tenha medo de mexer no computador, usar o computador. Às vezes pergunta, ah, pode, pode, só que ele vai dizer tenta, vai dizer que operação não permitida, não tem senha para fazer isso, só isso. Qualquer operação danosa potencialmente precisa senha de root para fazer, né? Ou de sudo. Consegui explicar? Feito? Mais alguma pergunta? Ah, que bom, não tem que repetir pergunta. Bom, a gente italiano, como o Debian 6 está lidando com a virtualização Zen, assim. A partir da versão 6, o que não tiver dentro do kernel, árvore upstream do kernel, o Debian não vai suportar mais. Ou entra em modo legado, tá? Já para sair. Notadamente, ou OpenVZ, de Open Virtuoso, e Linux vServer. São tecnologias que não estão na árvore do kernel. Quem está na árvore do kernel? Zen, Xen, KVM. Tem mais algum? Me escapa a memória. Ah, Linux Virtuos vService, se eu não me engano, esse é o nome. Tem uma outra tecnologia aí. Desculpa, me fugiu o nome agora, tá? São três. Se olhar lá na documentação, ele vai ter isso. Então é mantido já no upstream e vai descendo com uma cadeia de mantenedores para garantir isso aí. O Debian tem todo o toolchain para tu fazer. A cadeia de ferramentas para fazer máquinas virtuais e ambiente de virtualização nessas três tecnologias aí, tá? O Zen, Xen, KVM e o outro me fugiu o nome exato, eu acho que é Linux Virtual Service ou vService, uma coisa assim, tá? Consegui responder, o que é mais uma informação? Oi, eu queria que tu passasse algum slide sobre a parte de uso de plataforma, né? Tem uma parte que eu não entendi ali. Isso aqui? Isso ali, que é o Mixed Engine. Mixed Engine. É. Quando muda a ordem dos bytes. Quem é o byte mais significativo? Tô errado? Pisei na bola? É isso aí, né? Ah. Desculpa o meu nervosismo, né? Às vezes a gente pode dar uma bola nas costas. Tá. Mas é basicamente isso. Qual é o bit mais significativo? Bit mais significativo. Tem arquiteturas que mudam isso aí. Se eu não me engano, o MIPS tem duas arquiteturas diferentes de Middle Engine, Big Engine, né? E inverte as coisas. Tá. A Mixed ABI, incrível que pareça, o x86 tem um monte dessas coisas aí, tem um monte de processador diferente. Mas esse é mais conhecido e tem muita gente trabalhando em cima, então se resolve os problemas mais rápido. Vocês lembram que tinha aí 3D Now, MMX, não sei o quê, são sets de instruções estendidas lá para atender este ou aqueles recursos. Mas como tem um monte de gente trabalhando em cima, agora quando tu começa a lidar com diferentes processadores, aí a coisa já fica mais complexa de resolver isso aí, tá?
a estratégia nesse aspecto da arquitetura é, independente da biblioteca, ela se adapta à plataforma que eu estou usando? Não. Digamos, com algo mais comum que já tem hoje em dia, tu vai carregar um programa de 32 bits numa plataforma 64 bits. Tipo Flash. Tipo Flash, vamos usar isso, tá? Tipo Flash. Ele vai, vai encontrar ordenadamente, direitinho, tudo nos conformes, as bibliotecas necessárias, sem precisar fazer CHroot ou outras manobras, sem conflitar com outros programas. Resumindo isso, muitas distros já fazem numa situação limitada. Agora, quando tu tem aquilo que se propõe a fazer, várias arquiteturas juntas, aí o problema começa a ampliar e fica mais difícil de resolver com gambiarra. Tem que fazer de um jeito tecnicamente sustentável. Uhum. Que é uma coisa que a gente debate lá na área. Toda gambiarra te assombra um dia no futuro. Mais dia, menos dia, aquela porcaria sai do armário e vai te causar problema. Então, pessoal, dentro do Devon já conhece isso aí, sabe? Não, gente, vamos fazer certo para que a gente não se arrependa e acabe com um elefante com umas correntes na perna amarrada para a gente sustentar aí por vários anos. Então, vamos fazer. A ideia é achar o jeito técnico para fazer isso corretamente, de forma que daqui a 10 anos todo mundo está trabalhando e contente, sei lá, sem se arrepender. Consegui explicar. Ali, depois tu pode acessar, tem links para uma explicações bem detalhadas sobre isso aí, numa linguagem quase humana, tá? É mais para binário do que humano. Tá? Mais alguma pergunta? Não? Podemos encerrar, então? Agradecemos, então, a presença do Leandro Machado aqui na nossa apresentação do CISA. E aguardem esses e-mails aí, as próximas apresentações do CISA, que vai divulgar para a comunidade. Então, obrigado, André. Thank you.